Ele organiza de uma forma brilhante os aspectos que o professor deve ter na hora de dar a sua aula, na hora de se fazer entendido, na hora de mostrar a importância da sua disciplina. Então eu acho que essa iniciativa junto à capacidade do professor Ney são fundamentais para que a gente possa fazer com que os nossos professores eles tenham uma capacidade maior de se comunicar com os nossos alunos e tornar o processo ensino-aprendizagem mais eficiente. Esse curso, ele veio nos chamar a atenção para um determinado tipo de prática educacional que está muito distante da realidade do aluno. Então, em primeiro lugar, a aproximação com os alunos e uma aproximação afetiva, afetuosa, de motivação, de sensibilização. Isso se faz através de uma comunicação naturalmente técnica. Não é uma coisa, digamos assim, distante, que a gente abstrata, mas alguma coisa segura, onde eu posso me conduzir a partir de determinadas dinâmicas, a partir de determinadas técnicas, de chegar até o aluno e ter uma comunicação de aprendizagem. Ele analisa de uma forma séria e divertida o cotidiano dessa prática educativa. Então, super valeu, foi ótimo. O curso de TCP é um curso motivador, é um curso agregador, é um curso que leva você como professor a perceber e a olhar muitas coisas que você pensa que olha, só que você vê que realmente detalhes escapam. Foi um dia muito prazeroso. Eu tenho certeza que as pessoas que participaram, pela forma como elas participaram, pelas indagações e pelas participações, essas pessoas saíram daqui realmente com uma nova ideia, com possibilidades diferentes de comunicação. E eu, de coração, fico muito feliz de poder participar desse projeto com a Fundação aqui em São Paulo, abrindo portas para uma nova dinâmica, uma nova forma de se pensar a educação, a comunicação. Eu espero de coração que esse seja o segundo, já é o segundo, mas o segundo de muitos outros cursos e que possa efetivamente contribuir com a educação através da comunicação.